Considerando que P seja a proposição, sublinha, se os seres humanos soubessem se comportar, ó, já está na maldade. Aqui tem um então, né? Então, haveria menos conflitos entre os povos. Julgo o seguinte, a negação da proposição P pode ser corretamente expressa pela proposição. Se os seres humanos não soubessem se comportar, aqui tu já sabe que tem um, então não haveria menos conflitos. Galera, olha só. Negação, problema de negação, porque ele falou, e negação do sem então. Aí você precisa saber a negação do sem então. Olha para cá. Vem comigo aprender, se você não sabe. Quem já sabe, aluno do PP, já até deu a resposta. A negação do sem então, como é que vocês vão fazer sempre? Sempre, sempre, sempre. Negação do sem então, vocês vão usar o que nós chamamos de mané. O que é o mané, Renato? Mantém e nega. Muito importante. A da frente, você mantém o que está escrito. A de trás, você nega. Mas o mais importante é que o sentão sai da jogada e entra o E. Primeira coisa que você tem que fazer é trocar. Se você sabe isso, você mata essa questão em um segundo. Lembrando, se você quer negar o sentão, a primeira coisa é tirar ele e trocar pelo E. Na hora de negar, o sentão tem que virar E. A proposição que ele falou aqui continua com o sentão. Se continua com o sentão, o nosso item está errado, porque deve colocar o E. Como ficaria essa negação? Uma vez que você troca pelo E, você mantém a da frente, nega a de trás. Aí ficaria, os seres humanos sabem se comportar e não há menos conflitos entre os povos. É assim que ficaria. Tudo bem? Aí muda aí e tal. Show? Só que só com isso você já mata. Isso é muito poderoso, ainda mais no SAS. Eles fazem isso direto. O item está errado porque aqui deveria ter o E. Ele continuou com o sentão. Pega a visão. Show de bola? Não erre nunca mais isso. Só de olhar você já mata.